Deus. Salve aí galera, Rise Gamer com mais um vídeo aqui pra vocês. A gente vai estar apresentando essa Scania muito top aí, vocês viram aí no início do vídeo aí, tem algumas imagens dela aí. Dá até pra você manter ali a porta aberta pra tirar aquela print marota bem top, hein. Lembrando aí que esse mod aí foi um edit do Carol Beto. E também foi um mod que foi liberado aí pelo Pedro Henrique Pinheiro lá no TD, hein? O Carol Beto que editou esse mod pra ele, tranquilo? Então ele liberou o mod lá no TDE. Os links que vão estar na descrição são os links originais que eles postaram lá, link do Mega, tá? Não tem outro link, é esse link aí mesmo, ok? Então vai ter o link do caminhão e o link do Ronco, tá? Tem que baixar os dois, ok? Então vamos entrar aqui na concessionária da Scania pra gente tá dando uma conferida no mod, que tá bem top, galera. E leve, hein? Tá leve o mod aí também, pra galera que tem PC fraca aí de boa. Então vamos lá. Você vai entrar, ela vai aparecer dessa forma aqui. Você vai em configuração de personalização, cabine é uma só, chassi. Vamos colocar o trucado aqui, ó, beleza? Motores 440, 500 V8, vou deixar o V8. Transmissões de 12 velocidades, interiorzão aí editado, ó. Tem a cama aqui e tal, tem a bandeira ali do GFM 39 AM, parceiro é parceiro, amigão, é isso aí, ó. Tem o agrupamento aqui também. Depois a gente vai nas pinturas, que as pinturas é top, man. As pinturas é cabulosa. Aí nós vamos vir aqui, ó, a gente já coloca a porta ali. Desse lado aqui você tem a opção de estar colocando a porta fechada ou aberta para você tirar aquela print marota, hein, cara, muito foda. Vamos pôr fechada, né, amigão. Aqui, ó, tem opcional de paralama pintável e preto, vamos deixar o pintável aqui. As rodas aí é a critério de vocês, né, os packs de rodas que eu uso eu deixo na descrição do vídeo aí, tá, galera, aí fica a critério de vocês. Vamos colocar um speed aqui, já vamos lançar uns pneus pretinho para dar aquela qualificada marota. Beleza, vamos colocar um speedline aqui atrás também. Aqui também, outra speed. Vamos colocar ali o pneu pretinho também, né? Pra ficar top. Que hoje a gente não vai carregar, né, amigo? Hoje a gente só quer mostrar o caminhão, né, velho? Quando a gente vai carregar, a gente põe um pneuzinho diferente, tá ligado? Agora vamos às pinturas, mano. As pinturas é top, hein? Ó, show demais, hein, cara? Olha essa pintura, mano. Muito foda, velho. Ficou top demais essa Scania, velho. Moral personalizada aí, ó, muito show. Eu coloquei o verdinho ali, vocês estão ligados, né, mano? Verde é a cor do canal Rise Game, verde é a cor que eu mais gosto, hein. Coloquei o verde, mas vocês podem estar pondo a cor que vocês quiserem aí. Tem esse silver white, né, acho que é branco perolizado, não sei, prateado, sei lá, silver gray e cor metalizada personalizada, mano. Ah, que top, ó, olha aí, amigão, ficou show, hein. Muito foda mesmo a Scania. Então tá aí, galera, Scaniazinha top pra caramba. Quem curtiu, só baixar o mod aí, se divertir no jogo. Agradecer mais uma vez aí o Carol e Beto por ter editado o mod, o Pedro Henrique por ter liberado. E a nós, tamo junto. Espero que vocês tenham curtido aí
E é nóis. Rise Gamer, valeu, tamo junto, fui. Tchau, obrigado. Como diz o Caio Burger. Valeu, falou.